É, rapaziada, hoje tô fazendo aqui um compilado de melhores momentos dos vídeos de 2021. Então eu só acho, tipo, só acho mesmo que esses são os melhores. É, desculpa pela qualidade do vídeo, mas é isso. Vão fazer parte do CDzão aí do agrupamento mais grande do Brasil. Segura, Frank. É nós que justamente sem juízo, hein? Vem fazer o piseiro, Miguel. E sua cristalóidezinha ali, aí, vai vendo. A pequena Antônia, então, hein? Super Rota 2629. Rota 262. Os originais. Olha aquele arrombadinho vindo. Você chamou quem de arrombadinho? Fala na minha frente que eu quero ver. Arrombadinho. Te pego na saída. Ah, o que aconteceu? Desafio fracassado com sucesso, bora pro próximo. Te desafio a mandar o Cristo Redentor a mandar quebra de asa em seu caminhão. Valeu, manda salve no próximo vídeo, por favor, tá salvado, Muriçoqueiro. Não vou ir lá no Cristo Redentor, mas vou dar quebra de asa. Cuidado, não tente repetir isso em casa sem um adulto olhando. Isso foi porque eu quis fazer. A DJ GBN Brum, você tá me devendo um serviço de guincho, é o conserto do caminhão. Desafio concluído direitinho, bora troco. Ah, olha um helicóptero de Curitiba, eu acho que esse homem não sabe voar, isso é um gato que cai de pé. Te desafio a descer um monte, nos caracoles sem freio, kkkkk. Já estamos chegando lá. Ah, desafio concluído direitinho, bora pro próximo. O Caio Foz, super escolar no mapa Bolsão na linha escolar. É mesmo, é? Ótimo vídeo, cara, obrigado. E aí, tá show, cara. Obrigado, você é fera na quebra de asa, mano. Salve, tá salvado, meu querido Muriçoqueiro. Bota meu comentário. É, tá bom. Você agora vai aprender a dançar do jeito certo. No WBDS.
Então já tô aqui no voo de bus, então segue o show. Não é esse show, senhor Wesley Silva, é outro. Desafio a capotar o 1.4. Pra fazer esse desafio, eu vou usar esse terminal que não sei o nome. É sério, não sei o nome dele. Jogo esse jogo desde 2018. É, não sei o nome desse terminal, mas também só jogo com mods. Desafio concluído direitinho, bora pro próximo. Mas é claro. Eu preciso colocar o bebê pra dormir, ainda vou acabar tendo um ataque cardíaco com esse moleque. Eu acho que é melhor o bebê ir dormir mesmo. Eu não entendo, cara. Ouvido por forças alienígenas. Tô por cá, passando divisa de Los Angeles. Daqui a pouco, Beverly Hills. E México vai ser o final do compromisso. DJ Jefinho, o DJ Moral. Sai da frente, Satanás! Queria que uma criança desse tamanho faria um mal desses. Mas não se preocupe, existe outra que eu vou cuidar em breve. Incrível! Muito obrigado. Só esqueceu de colocar meu comentário no seu vídeo. Lembro comentários kkkk, mas beleza. Só digo duas palavras, parabéns. Valeu o mesmo, mano. Parabéns, tamo junto, que Deus lhe abençoe sempre com esses vídeos magníficos, top demais. Valeu o mesmo, mano. Onde eu tô? Kkkk. Eu sei lá, pô. Top, meu patrão, cê tá doido. É os guri. Esponja. Parem, porque vocês vão ver o salto histórico. Desafio a capotar o caminhão, fazendo manobras perigosas, duvido, dois emojis. Eu estou bem. Desafio concluído direitinho, bora pro próximo. Enquanto jogar aqui. Eu sei lá.